No capítulo anterior. Oh Deus, obrigado por tudo. Obrigado pela vida. Obrigado por essa água que você me dá hoje para me beber, meu Deus. Moço, eu não acredito nessas coisas. Deus não existe, eu tenho que ir, viu? Calma, antes de ir embora, deixa eu fazer uma oração na senhora. Fique com o capítulo de hoje. Alô? Do hospital? Eu não acredito. Quer dizer que meus exames não deu nada? Eu estou curada. Não, não pode ser. Meu Deus, tu existe mesmo, Senhor, meu Deus, eu tô curada. Ai, que bênção, meu, glória, glória a Deus, nas alturas, que felicidade, oh, meu Deus. Moço. Oi. Agora eu acredito no seu Deus. Seu Deus é o Deus do impossível, que restaura a saúde das pessoas. Eu acabei de receber a notícia do hospital, que eu estou curada, moço. Viu? Eu lhe disse. Deus nunca esquece de um irmão. Deus é maravilhoso. Que Deus seja louvado. Amém. Se vocês acreditam que Deus é o Deus do impossível, deixe um amém nos comentários.